Nós fomos até a Avenida Antônio Gorgatti, pois nós recebemos uma reclamação através do Boca no Trombone do dia 4 de março às 5h40 da tarde. Dá uma olhada nessas imagens. Os populares reclamam da quantidade de buracos na Avenida Antônio Gorgatti, aqui no Parque Imperador, e reclamam também da pavimentação, que não é adequada para o tráfego de caminhões e ônibus pesados, fazendo com que surjam buracos com mais frequência. E como vocês estão vendo pelas imagens, realmente são muitos buracos, não somente na rua, mas também nos acostamentos. Isso está causando alguns transtornos para a população desse local. Então, nós vamos agora tentar conversar com o mineiro para saber quais as providências a serem tomadas. Nós vamos conversar agora com o mineiro. Mineiro, quais providências podem ser feitas para os moradores lá da Avenida Antônio Gorgatti? Assim que a gente tiver uma trégua de chuva, nós vamos resolvendo os problemas que vai acontecendo. Nesse período de chuva é imprevisível aquilo que acontece, né? Por exemplo, essa de ontem para hoje, nós perdemos dois serviços, um na Padre Nelson e um na Laerte. Os dois estão prontos. A gente não sabe o que acontece durante a semana, então a gente vai ficando, a programação vai acabando. Você não tem programação no período de chuva. Você chega na prefeitura de manhã, aí você vai programar o que você vai fazer, aonde que tem reclamação pior para a gente atender. E depois que passar o período de chuva, a gente vai atendendo os pedidos que consegue esperar um pouco. Não que não tem necessidade, mas que tem outras necessidades mais urgentes. Mas os moradores podem ficar tranquilos que a gente vai resolver os problemas do jeito que a gente está resolvendo em outros lugares. Tá certo. Muito obrigado, mineiro.